dia, queridos amigos. Mais uma vez nos encontramos na página da Sociedade Espírita e Filantrópica Irmã Francisca. Gratidão imensa. Estou vendo o bom dia de alguns queridos companheiros, o Edson, a Raquel, a Mayra. Gratidão imensa pela bendita oportunidade. A Selene, a Ana Paula, a Alexandre, a Deise, a Pilar, o Ricardo. Oh, que legal. Gente, sejam muito bem-vindos. Graças a Deus, mais uma vez estamos juntos aqui, sempre com essa proposta, né? A Sociedade Espírita e Filantrópica Irmã Francisca nos proporciona este momento aqui de algumas reflexões que vamos fazer aqui, sempre no sentido, como costumo dizer, para que cada um de nós, então, possa, neste momento, encontrar em você mesmo aquele Deus que Jesus disse, que nós somos Deus e iríamos fazer o que ele fez e muito mais. Então, essa é a nossa proposta. Como vocês, eu também estou harmonizado com o mundo de expiação e provas, né? E como vocês também estou nesse esforço, nesse exercício da tentativa da mudança da minha forma de pensar, sentir, falar e agir, em todos os sentidos aqui das minhas particularidades, vencer os meus vícios, vencer as minhas incompreensões, as minhas intolerâncias, como vocês. Então, quando trago alguma lição aqui para a gente conversar, para bater um papo, aqui ela primeiro serve para mim. Então, eu tenho tranquilidade quanto a isso hoje. Tenho pedido muito a Deus, a Jesus, à espiritualidade, a mim, que possa me ajudar a não só levar esta mensagem aqui e atingir aos corações, como também me auxiliar neste processo, principalmente neste momento de pandemia, né? Onde nós, cada um de nós aqui que aqui estamos agora aqui reunidos, conhecemos alguém com algum problema de saúde relacionado à Covid ou não, algum problema de saúde mental, inclusive, né? Muita depressão. Então, nós precisamos buscar estes recursos para que possa nos ajudar. E eu, como costumo fazer no início dos nossos encontros, eu gosto de que a gente faça uma mentalização, um exercício de respiração, uma mentalização, porque Jesus disse que onde houvesse duas ou mais pessoas reunidas em seu nome, ele estaria junto de nós. Eu não tenho dúvida disso, que ele está junto de nós, e muito mais agora, neste momento de pandemia, né? Então, se nós pudermos, neste momento, fazer um exercício de respiração, calmamente, se você puder fechar os seus olhos, sentir-se filho de Deus. Por isso que na mentalização nós vamos para a natureza. Eu faço o convite de irmos para a natureza, porque nós sentimos a presença de Deus. Não tem coisa mais bela do que essa natureza que Deus nos dá neste planeta. Apesar de ser de provas e expiações, esta natureza belíssima que nós temos, né? Então, se nós pudermos agora, vagarosamente feche os seus olhos, se sinta confortável se você puder sentar-se. Faça um exercício de respiração, aspire este ar, preenchendo os seus pulmões e solte vagarosamente, mas com a certeza de que você, como filho de Deus, como irmão mais novo do Mestre Jesus, como tutelado da espiritualidade amiga, iremos receber daquilo que necessitamos. Então eu convido você agora, querido amigo, querida amiga, a juntos mentalizarmos uma natureza belíssima. Lembre-se de algum lugar que você já esteve junto à natureza que te faz tão bem. Vá para lá. Eu estou mentalizando aqui um gramado verdejante com flores, plantas e árvores belíssimas. Um sol a irradiar e nos aquecer, sem nos queimar. E nós vamos, cada um de nós, chegando a esta natureza, nós vamos convidando todos aqueles que gostaríamos que estivessem conosco nesse encontro com Jesus. Traga todos, mesmo que seja um ente querido, um parente ou um amigo desencarnado, mas traga ele para junto de nós. Eu vou trazer os meus familiares, tanto aqueles que aqui estão, como aqueles que já retornaram para a plata espiritual, alguns amigos, alguns queridos companheiros que sabemos em dificuldades,
por conta de doenças, por desafios, estou trazendo também eles junto de nós. Trago também todos aqueles queridos companheiros da Sociedade Espírita e Filantrópica Irmã Francisca, como se fosse aqueles domingos em que nós nos encontrávamos lá naquela casa, repleta de espíritos amigos, tanto encarnados como desencarnados, para que todos possam receber a assistência da espiritualidade amiga, as bênçãos de Jesus e o amor imenso do Pai. Queridos amigos, vamos nos achegando então junto à natureza, nos sentando calmamente em círculo, deixando apenas na ponta um espaço, porque nós vemos aquela luz se aproximar, uma luz belíssima que vai se transformando na figura meiga do Mestre Jesus. Tenha certeza que Ele está junto de nós. E Ele, ao se achegar, Ele olha carinhosamente para cada um de nós. Ele nos abençoa com o seu olhar, com um sorriso amigo, sabedor do desafio de cada um de nós. Ele, então, nos possibilita esta oportunidade deste reencontro. E assim, mestre amigo, queremos te rogar que nos assista neste momento, que possamos receber da espiritualidade amiga toda a assistência necessária para mim, que aqui vou dividir a lição com os queridos amigos, mas também para todos esses queridos amigos e companheiros que aqui estão, participando deste encontro, deste banquete de luz, onde cada um de nós irá receber o que necessita. Não tenho dúvida disso, mestre amigo. Por isso, minha gratidão imensa a ti, ao Pai, ao Mestre Jesus e a esses queridos amigos. Que assim seja, graças a Deus. Obrigado, Senhor. Queridos amigos, que felicidade imensa estar com vocês. Depois, no final, eu mando um alô aí individualizado para cada um dos companheiros que estão aqui mandando um bom dia para nós, né? Bom, como disse aqui de início, neste momento de pandemia que nós vivemos, né? Nós estamos realizando aquele bate-papo que nós faríamos normalmente lá na nossa casa, na Sociedade Espírita e Filantrópica Irmã Francisca, ao vivo, lá nas palestras públicas. Não estamos tendo esta possibilidade, mas graças a Deus, pelos recursos que nós temos aqui da tecnologia, né? Nós podemos nos encontrar, nós podemos emanar os nossos pensamentos, os nossos melhores pensamentos, nossos melhores sentimentos aos queridos companheiros. Como também disse de início, nós estamos fazendo esta mentalização justamente porque sabemos e estamos recebendo muitas mensagens, pessoas se mostrando com dificuldade para passar por este momento, não tenha dúvida, é algo novo para todo mundo. A última pandemia que nós vivemos foi em 1918. Provavelmente todos nós, para não dizer quase todos, para não dizer 100%, né, de todos nós, mas quase todos nós não vivemos aquele momento, né? Quem viveu era ainda muito infantil, se sobreviveu, está hoje com mais de 100 anos, né? Que são muito poucos. Mas essa gripe espanhola também de 1918, que dizimou muitas vidas, mais de 50 milhões de pessoas desencarnaram na gripe espanhola. E naquela época nós tínhamos em torno de 2 bilhões de habitantes no nosso planeta. Então veja que também foi um momento difícil da humanidade, como está sendo este momento, e novo, como eu volto a dizer, e novo para cada um de nós. Por isso, se é novo, é um momento de nós buscarmos como vencer este momento, como modificar a nossa até a forma de pensar neste momento. Eu sei que está difícil para muita gente com depressão, com estados de ansiedade, até aqueles que estão também, que foram contaminados por este vírus, não é?
Mas nós temos que ter confiança. E a doutrina espírita é esse consolo, ela traz essa confiança para nós, porque ela vem nos lembrar que somos espíritos imortais. E se estamos vivendo esta experiência, esta provação coletiva, é porque nós necessitamos. Não tenho dúvida mais disso. Contudo, pela própria mensagem do Cristo e voltada então a doutrina espírita para nos dar esse melhor entendimento, ampliar esse entendimento que Jesus já veio trazer há mais de 2.000 anos atrás, ela vem dizer que, como espíritos imortais, tivemos outras experiências no passado, talvez muito mais dificultosas do que esta que nós estamos vivendo agora, mas nós somos vencedores, porque aqui estamos. Aqui estamos, mesmo depois de todas essas dificuldades. Veja, na gripe espanhola de 1918, nós temos aquele nosso querido companheiro Eurípides Barçanufo, que ali, no auxílio, considerado um apóstolo do Cristo, no auxílio às pessoas necessitadas, também contraiu a gripe espanhola e desencarnou por conta da gripe espanhola. Mas nem por isso ele deixou de ser útil, porque hoje na espiritualidade, ele pode nos auxiliar através da evangelização de espírito, ele está trazendo recursos para nos ajudar neste momento que nós vivemos. Aliás, há muito tempo, né? Sacramento já vem há quase 30 anos trazendo para nós a evangelização de espírito, justamente para nos nortear, para nos ajudar a compreender que a doutrina espírita, ela faz um convite para cada um de nós, de autotransformação, de autoconhecimento, de autorrenovação, da forma de pensar, sentir, falar e agir. Eu não vou ser capaz de desenvolver em mim qualidades se não for me conhecendo. Isso é importantíssimo neste momento. E você pode estar falando assim, mas Alberto, mas neste momento eu preciso de tratamento. Sim, eu também preciso. Todos nós que estamos aqui reencarnados precisamos de um tratamento, não é verdade? Aliás, Emmanuel diz que aqui a Terra, para nós, para alguns é uma prisão, para outros é um hospital, e para outros é uma escola. Em todos estes padrões aí, nós precisamos de assistência, né? Nós precisamos de assistência do professor, nós precisamos de assistência daqueles que vão nos reeducar, no, deveriam, né? Nos reeducar, nos ressocializar numa penitenciária. Assim como aqueles da área de saúde que hoje estão nesse enfrentamento diante da pandemia, que vão nos auxiliar se necessitarmos de um hospital, não é verdade? Então, queridos amigos, é com muita fé e confiança no coração que eu trago essa mensagem para vocês. Não duvidem de vocês em nenhum momento. Se Cristo não duvidou de nós, por que que eu não vou acreditar nas minhas potencialidades? Por que que eu não vou buscar neste momento novas formas de enxergar o que está se passando conosco? O que está acontecendo com os cientistas da saúde? Estão buscando uma cura para esta pandemia. Se eles estão buscando uma cura, porque é algo novo. Se é algo novo, então eles estão usando da inteligência deles, da confiança deles, que pode ser superado mais esta fase de vida. E nós? Será que nós também estamos buscando essa superação? Você está buscando os recursos que a medicina nos traz, que a psicologia moderna nos traz, enfim, que todas as terapias alternativas nos ajudam? Quando eu falo aqui de fazermos o exercício de respiração, é porque hoje nós sabemos que, através desse exercício de respiração, além de nós oxigenarmos melhor o nosso cérebro, nós encontramos vigor e força, porque nós aspiramos o fluido cósmico universal carregado com emanações positivas da espiritualidade amiga. Nós, com emanações, ou seja, participamos de uma emanação positiva quando estamos neste processo. Veja vocês, queridos amigos, eu vou fazer uma pergunta aqui que eu fiz para mim, e foi isso que norteou minha existência. Não acreditar, ter desconfiança, estar magoado, estar triste, estar depressivo. Eu sei que depressão é um estado mental patológico, a gente sabe disso, por uma série de fatores. Mas resolveu? Quando a gente fica depressivo, quando a gente fica triste, quando a gente não tem fé, quando a gente não confia em nós mesmos? Não. Por que que a gente então não busca agora outros valores? Por que que a gente não busca confiar? Por que que a gente não busca ter mais fé? Por que que a gente não busca ter mais coragem?
neste momento. Jesus já não disse, através de João lá, no mundo tereis tribulações, tende bom ânimo, eu venci o mundo. E Jesus falava de vencer o mundo íntimo, que é isso, para isso que nós estamos aqui, vencer o nosso mundo íntimo. O Evangelho de Jesus não é só mais uma letra bela, não é mais só a beleza da sua letra, mas é um recurso que vai me evangelizar e que, e me evangelizando, me transforma, me renova. Faz com que, então, eu espiritualize esta minha existência no sentido de aplicar essas lições de Jesus a meu favor e a favor de todos que estão à minha volta, naquilo que eu já sou capaz. Nas pequeninas coisas, lá como a parábola dos talentos. Fostes fiel nas pequenas coisas, te darei a intendência das grandes. Então, para que a gente atinja as grandes, eu preciso ser fiel nas pequenas coisas. Então, talvez neste momento, a fidelidade que eu precise buscar a Deus é confiar nele e saber que eu posso estar com depressão, eu posso estar com a Covid, mas eu não sou a depressão, eu não sou essa doença, eu estou e posso sair dela e devo sair dela muito melhor, mesmo que eu não sobreviva ao corpo físico, eu vou sair muito melhor, porque certamente se eu estou diante disso é porque houve uma necessidade. Se eu estou passando por essa tribulação, por esse desafio, é porque houve uma necessidade. Então confie, querido amigo, confie em você, confie que Jesus tem um recurso que vai nos ajudar neste momento de pandemia. Na sexta-feira, a live de sexta-feira, o Osmar e a Simone, aquele casal maravilhoso, né, que nós temos um imenso carinho, são irmãos de jornadas que maravilhosos, que me auxiliaram bastante, continuam me auxiliando até hoje, né, na minha trajetória evolutiva. Eles fizeram uma live aqui mesmo na nossa página da SEFIF, da Sociedade Espírita Filantrópica Irmã Francisca, e falaram sobre a melancolia, porque Kardec já tratou da melancolia, ou seja, já tratou da depressão com o nome de melancolia lá no Evangelho, capítulo 5 do Evangelho, Bem-aventurados os aflitos. E o Osmar também foi convidado e realizou no sábado, ontem, né? Ele realizou ontem, dia 4 de julho. Ele realizou também uma live pela USE de Itapetininga, da União das Sociedades Espíritas de Itapetininga. Se você for lá no Facebook oficial USE Itapetininga, você vai ver essa live dele sobre depressão. Estão trazendo recursos que vai nos ajudar a entender. E talvez você possa falar assim, mas Alberto, eu estou depressivo, eu não consigo nem assistir estas palestras. Eu não sei concatenar minhas ideias para auxiliar, mas talvez o seu familiar, talvez aquele que está do seu lado, possa assistir estas palestras e encontrar mais recurso para te ajudar. A você que está com essa dificuldade, confie em Deus, confie em você. Tente buscar a meditação, tente buscar alguns momentos em que você possa, então, se reconhecer como filho querido ou como filha querida do Pai. E certamente você vai vencer esses desafios. Nós tendemos a sair melhores dessa existência do que quando aqui chegamos. Porque nenhum espírito retrograda, como diz o Espírito da Verdade para Kardec no Livro dos Espíritos. Nós podemos estacionar, mas retrogradar, ou seja, retroagir no processo de evolução, isso nunca vai acontecer. Nós podemos ficar estacionados, mas não vale a pena. Volto a dizer, se não resolveu estar triste, se não resolver estar em dificuldade, se não resolver a nossa falta de fé, a nossa falta de confiança, vamos confiar, vamos ter fé. Eu não estou falando aqui para a gente fechar o olho para o que está acontecendo conosco neste momento. Porque às vezes é o desemprego também que está assolando cada um de nós, né, no nosso grupo familiar. Mas é confiança. É confiança. Quantas pessoas estão se reinventando neste momento? Nós estamos falando de uma pandemia que se iniciou para nós em março, mas já está no mundo desde o ano passado, 2019, em torno de novembro, dezembro de 2019. Mas se nós formos buscar nas revistas científicas da ciência da saúde, se nós formos buscar revista de 10, 15, 20 anos atrás, ela fala já das mutações dos vírus da gripe que poderiam ser letais, como foram aquela da gripe espanhola em 1918. Dizimou, quer dizer, mais de 50 milhões de pessoas. Mas são espíritos.
que retornam para a espiritualidade, programam uma nova reencarnação e vão retornar certamente aqui para este plano ou qualquer outra morada da casa do Pai para continuar seu processo de evolução. Então veja, o desencarnar ou morrer, isso já aconteceu muitas vezes conosco. Eu sei que hoje muitos de nós podem estar em muita dificuldade por conta até da passagem de algum ente querido por alguma doença, por algum motivo neste momento. Mas confie, isso já aconteceu na nossa trajetória evolutiva milhares de vezes, para nós e para entes queridos. E estamos todos aqui de novo. Quantos entes queridos nós temos que não lembramos? Vou lembrar aqui o Hernani, que um dia conversando aqui, o Hernani trouxe para nós, né? Quantos entes queridos que estão na espiritualidade, que nós amamos tanto quanto esses que aqui estão, que retornaram para a parte espiritual, e que nós não lembramos pela lei do esquecimento. Mas são pessoas fundamentais na nossa existência. Então, era essa fala que eu queria ter com vocês neste momento, de muita confiança, de muita esperança, que nós vamos vencer este momento tão difícil. Busque todos os recursos, busque lá. Olha, o YouTube tem tantas palestras, de tantos palestrantes maravilhosos aí que podem nos ajudar. Tem também ali, como eu tinha colocado aqui, umas músicas aqui de meditação, de relaxamento. Faça isso, feche os seus olhos por 5, 10 minutos do seu dia e tente se conectar com Deus. Tente se conectar com o nosso Criador, buscando aí em você se fortalecer. Se nós fazemos esse exercício de respiração para oxigenar melhor o nosso cérebro, para encontrar força dentro de nós, nós também somos capazes de absorver através do fluido cósmico universal aquilo que necessitamos, fortalecendo até, aliás, dando qualidade a este fluido vital que nós trazemos para que nós possamos aqui nos manifestar pela matéria, né? Então, confie nisso. Hoje, o bate-papo que eu gostaria de ter com vocês é algo rápido para nós falarmos um pouco sobre o Evangelho, capítulo 15, Fora da Caridade Não Há Salvação, especialmente no item 6, a caridade segundo São Paulo, numa carta aos Coríntios. Mas, Alberto, por que você quer falar de caridade nesse momento tão de pandemia para cada um de nós? Para a gente perceber que, para chegarmos à caridade, nós vamos ver o que Paulo vai dizer aqui para nós numa carta aos Coríntios, para que nós vemos que, para construirmos esta caridade, esse exercício no bem dentro de nós, nós precisamos construir outras qualidades. Nós precisamos buscar outras qualidades, que vai ser aquelas pequeninas coisas, a fidelidade nas pequenas coisas, que vão nos levar a ser caridoso, a ser humilde, a ter fé, a ter confiança. Então, Paulo inicia assim dizendo para nós: se eu falar a língua dos homens e dos anjos e não tiver caridade, sou como metal que soa ou como sino que tine. Ou seja, se eu não tiver na minha intimidade a certeza de algumas coisas, é um ressoar somente, né? E se eu tiver o dom de profecia, conhecer todos os mistérios, o quanto se pode saber, e se tiver toda a fé até o ponto de transportar montes e não tiver caridade, não sou nada. Quer dizer, está falando de intenção de cada um de nós. E se eu distribuir todos os meus bens e sustento dos pobres, se entregar o meu corpo para ser queimado, todavia não tiver caridade, nada disto me aproveita. Lógico, aproveita o outro, né? Estou auxiliando, estou ajudando, estou aproveitando, mas não me aproveita, porque o que vale para nós? A nossa intenção. Então, daí ele vem falar para nós, como que é a caridade? Ele vem dizer, então a caridade é paciente, então tem paciência, tem calma, sabe que é questão de tempo, é benigna, ou seja, ela busca o bem de todos, não só o bem pessoal. A caridade não é invejosa, não faço caridade, não auxilio o próximo por querer ser melhor que o outro, mas porque eu tenho isso na minha intimidade. Não obra temerária nem não obra, né? Não realiza isso de forma temerária nem precipitadamente. Não se soberbece, né? Não, ou seja, não enaltece o seu orgulho, porque nós trazemos. O Evangelho diz para nós que a maior chaga da humanidade é orgulho e egoísmo. Não é ambiciosa, quer dizer, nós não estamos buscando a satisfação pessoal, nós não estamos buscando somente a nossa objetivos pessoais, mas nós estamos
buscando ser útil à humanidade. Não busca os seus próprios interesses, não se irrita, não suspeita mal, não folga com a injustiça, mas folga com a verdade. Porque sabemos que é uma construção, gente. O que Paulo está dizendo aqui para nós, que para nós sermos caridosos, e até conosco, neste momento de pandemia, nós precisamos fazer essa construção destes valores que ele vem trazer para nós de paciência, de benevolência, de vencer os ciúmes, a inveja, não sermos, né? Não sermos orgulhosos diante de tudo, porque, gente, se tem uma coisa que esta pandemia trouxe para nós, é que eu não tenho controle de nada. Você pode estar com a sua conta bancária agora abarrotada de dinheiro, abarrotada de dinheiro. E se você quiser fazer uma viagem para um local paradisíaco, pode ser que esse local não te aceite neste momento. Porque ou está de portas fechadas, ou porque não está recebendo esses turistas por conta desta pandemia. Então veja, gente, se tem algo que para mim ficou muito forte, né, nesta pandemia, é que eu não tenho controle sobre nada. Se eu achava que eu tinha controle sobre alguma coisa, eu não tenho controle sobre nada. O que eu posso tentar agora buscar através do Evangelho de Jesus é o controle das minhas emoções, que estão fervilhando como as suas, também neste momento de provação da humanidade. Mas nós precisamos, então, ter certeza, gente, ter certeza que é um momento de mudança para a intimidade de cada um de nós. Nós vamos sair deste momento aqui melhores do que quando iniciamos tudo isso daqui lá por março, mais ou menos, que foi aqui para o Brasil, né? Mas ter certeza que nós vamos vencer mais esta etapa, com vacina ou sem vacina. Nós vamos vencer isso daqui. Certamente nós teremos a vacina. Porque os cientistas, como eu disse, eles estão usando da sua inteligência, isolando esse vírus mais letal e encontrando ali um soro que possa reverter este vírus letal, não é? Que possa criar para nós anticorpos dentro de nós. Então, Paulo continua dizendo assim: tudo tolera, tudo crê, tudo espera, tudo sofre. Tudo tolera, tudo crê, tudo espera e tudo sofre. Então veja que caridade envolve isso: tolerância, crença, esperança e muitas vezes algum sofrimento, porque você não pensa só em você, você pensa no outro, não é? Ah, mas Alberto, mas eu neste momento que eu estou com dificuldade, sim, eu sei que você precisa receber, você não está em condições de dar. Mas digo a você que se você fizer uma prece, fazer aquela vigilância e oração que Jesus convida, e nessa prece você mentalizar assistência da espiritualidade amiga, a equipe médica Dr. Bezerra de Menezes, a seu favor, peça também que ele envolva aqueles outros que você sabe também em dificuldade. Você está sendo útil, você está sendo caridoso para com você e para com o próximo. Então, veja que tudo tolera, é tolerante, crê, espera, mas tem também o sofrimento, que é a única coisa, gente. Eu não vejo outra forma hoje da gente vencer a nós mesmos que não seja através de certos sofrimentos que, infelizmente, dizem que essa pandemia surgiu da falta de higiene nossa. E não é só de um povo, ah, mas começou lá no outro lado do planeta, por que que eles. Não, não importa. Nós, como espíritos imortais, nós somos do universo. Então, se hoje eu estou harmonizado aqui com o Brasil, é porque eu tenho algumas coisas a vencer aqui no Brasil. Se aqueles irmãos estão lá do outro lado do planeta e lá harmonizados com aquilo, é porque lá que eles precisam estar. Mas não importa. Diz numa dessas pesquisas, que eu estava até lendo um pouco para compreender um pouco sobre a gripe espanhola, sobre este momento que nós estamos vivendo, através de todas as gripes que nós tivemos, as mutações dos vírus que foram com H1N1, com a gripe do frango, né, da coisa. Eles estão dizendo para nós que isso é uma falta de higiene de cada um de nós. E talvez não seja só a higiene física, mas a higiene mental também de cada um de nós. Por isso que o vírus fortaleceu de certa forma, teve essa mutação e se fortaleceu, e ele é tão letal para cada um de nós. Mas então veja vocês que os amigos da área de ciência, eles já estavam dizendo que nós poderíamos realmente ter algo tão, tão
tão grave como foi a gripe espanhola. Hoje, até pelas tecnologias, pelo desenvolvimento de outros medicamentos mais apropriados, nós então, graças a Deus, conseguimos diminuir, porque olha, gente, nós estamos falando em 1918 com mais de 50 milhões de mortes, onde existia apenas 2 bilhões de habitantes. Hoje nós temos mais de 7 bilhões. E nós estamos a próximo de quanto? Uns 500, 600 mil mortes? Não que seja, ah, mas é pouco. Não, não é isso que eu estou querendo dizer, pelo amor de Deus. Eu acho que o sofrimento, a dor, a provação de cada família, de cada um que está passando por isso, é doloroso mesmo. É doloroso, é sofrível, como diz aqui, Paulo, né? Mas o que eu quero dizer com isso é que nós, com a tecnologia, nós estamos conseguindo diminuir a mortandade diante desta pandemia. Graças a Deus. Então, já somos espíritos com mais capacidade de transformação, de mudança, de renovação. Pense nisso, confie nisso. A caridade nunca jamais há de acabar, ou deixar de ter lugar as profecias, ou cessem as línguas, ou seja abolida a ciência. Mesmo que deixe de ter lugar as profecias, cessem as línguas, ou abolida a ciência, ela jamais irá acabar, né? Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e a caridade. Estas três virtudes, porém, a maior delas é a caridade. Vejam vocês, queridos amigos, trazendo aqui esta forma de visão da caridade através de Paulo, né? Paulo, veja que Paulo era perseguidor dos cristãos quando era Saulo, né? E ele então se converte na estrada de Damasco e se torna um cristão e vivencia tudo aquilo que o mestre Jesus tinha pregado, tudo aquilo que Jesus tinha exemplificado, ele vai e vivencia. Esse é o objetivo nosso. Uma hora nós também seremos talvez um Paulo, seremos um Cristo, quer dizer, vamos exemplificar, vamos vivenciar todos os ensinamentos, ou seja, estaremos inseridos na lei de Deus, no cumprimento integral da lei de Deus. É isso que ele está dizendo. Eu quero trazer alguns trechos aqui do livro Paulo e Estevão, até para a gente perceber que Paulo também não foi uma questão da noite para o dia. Ele foi fazer uma construção no processo da sua evolução até chegar a esta condição. Porque Emmanuel vai dizer que Paulo era o vaso escolhido. Por isso que Cristo então vem e aparece para ele na estrada de Damasco e ele faz essa conversão e ele dissemina o evangelho de Jesus por toda a humanidade. Sem o Paulo, talvez a gente tivesse dificuldade de conhecer os ensinamentos de Jesus da forma que a gente conhece hoje. Então, o livro Paulo Estevão, que Emmanuel traz para nós pelas abençoadas mãos do Chico Xavier, nesta obra monumental, nesta forma romanceada de trazer a vida de Paulo, que era Saulo, então o livro Paulo Estevão para nós deve ser uma leitura obrigatória. Eu confesso a vocês, queridos amigos, já li 3 vezes o livro, e cada vez que pego neste livro para ler, eu encontro um novo caminho, eu encontro outras respostas que eu não tinha percebido. Então veja que é um livro para ser até estudado, não só lido, né? Mas estudado pela sua profundidade, né? Então, eu vou trazer só alguns trechinhos aqui para a gente perceber, enquanto Saulo, né? Então veja, na estrada de Damasco, tem uma passagem lá no, na primeira parte do livro Paulo Estevão, no capítulo 10, no caminho de Damasco. Ele ainda era perseguidor dos cristãos, mas ele tinha algumas reminiscências, algumas dúvidas na cabeça que não paravam, martelavam na cabeça dele. Mas Paulo tinha construções, porque na verdade ele estava defendendo a lei, da forma que ele entendia a lei mosaica, da forma que ele entendia. Então ele era fiel à lei. E veja, um trecho lá, Emmanuel vai dizer para nós assim, nesse trecho da estrada de Damasco, quando ele está pensativo, muito pensativo, antes do encontro com Jesus. Consagrar-se ao ideal de servir a Deus com todas as suas forças. Ele foi preparado para isso. Mesmo na lei mosaica, ele foi preparado. Por isso que era o vaso escolhido. Porque ele consagrar-se ao ideal de servir a Deus, da forma que ele entendia. Onde então, e as reminiscências dele, as dúvidas dele, onde então a paz espiritual que tanto almejava nos esforços comuns? Por mais energias que despendesse, via-se como um laboratório de inquietações dolorosas e profundas,
Onde então a paz espiritual que tanto almejava nos esforços comuns? Ele achava que combatendo os cristãos, ele ia trazer, ele ia ser fiel à lei de Moisés, mas ao mesmo tempo isso poderia trazer uma paz para a humanidade. Quando na verdade o Cristo, ele veio trazer uma nova lição, a lição do amor, do perdão, ou seja, dentre outras, ele veio trazer novas lições para que a humanidade pudesse se transformar, então. Veja, então ele tinha já dúvidas. Será que tudo isso que eu estava fazendo tinha uma razão de ser? Eu estou certo? É essa a pergunta que ele está fazendo para ele, né? As noções da lei de Moisés pareciam não lhe bastar a sede devoradora. Então ele já estava percebendo. Será que está certo? Os enigmas do destino empolgavam-lhe a mente. O mistério da dor e dos destinos diferenciais crivava-o de enigmas insolúveis e sombrias interrogações. Entretanto, aqueles adeptos do carpinteiro crucificado ostentavam uma serenidade desconhecida. Como é que podia ser? Estavam morrendo lá em praça pública, ali sendo flagelados e mesmo assim estavam felizes por estar fazendo, por estar passando por aquilo, né? Por aquela prova. A alegação de ignorância dos problemas mais graves da vida não prevalecia no caso, pois Estevão, né? O livro chama-se Paulo Estevão, é uma lição maravilhosa, é um exemplo de vida maravilhoso, né? Desse Estevão também. Então ele diz assim: a alegação de ignorância dos problemas mais graves da vida, ou seja, se nós eram ignorantes, inconsequentes, estavam lá sendo flagelados e estava tudo bem, não. Ele está querendo dizer o contrário, a alegação de ignorância dos problemas mais graves da vida não prevalecia no caso dos cristãos, pois Estevão era uma inteligência poderosa e mostrara ao morrer uma paz impressionante, acompanhada de valores espirituais que infundiam assombro. Porque sim, claro, o Paulo ficou pasmo até no final, lá quando ele disse ali que Estevão diz, né, para aquele. Ele era um irmão dele, que ele não reconhecia ali Paulo como algoz, mas como irmão. Então isso ficou na mente dele, né? Não vou contar aqui mais, porque senão você não vai querer ler o livro, porque é fantástico o livro. Estou trazendo pinceladas aqui, mas esse livro é fantástico. Em dado instante, todavia, quando mal despertara das angustiosas cogitações, sente-se envolvido por luzes diferentes da tonalidade solar. Tem a impressão de que o ar se fende como uma cortina, sob pressão invisível e poderosa. A visão, no entanto, parece dilatar-se ao infinito. Outra luz lhe banha os olhos deslumbrados, e no caminho que a atmosfera rasgada lhe desvenda, vê surgir a figura de um homem de majestática beleza, dando-lhe a impressão de que descia do céu ao seu encontro. Sua túnica era feita de pontos luminosos. Os cabelos tocavam nos ombros a Nazarena, os olhos magnéticos, emanados de simpatia e de amor, iluminando a fisionomia grave e terna, onde pairava uma divina tristeza. O doutor de Tarso contemplava com espanto profundo, e foi quando, numa inflexão de voz inesquecível, o desconhecido se fez ouvir: Saulo, Saulo, por que me persegues? O moço tarsense não sabia que estava instintivamente de joelhos. Sem poder definir o que se passava, comprimiu o coração numa atitude desesperada. Incoercível sentimento de veneração possou-se inteiramente dele. Que significava aquilo? De quem o vulto divino que entrevia no painel do firmamento aberto e cuja presença lhe inundava o coração precípite de emoções desconhecidas? E ele pergunta então: Quem sois vós, Senhor? Areolado de uma luz balsâmica e num tom de inconcebível doçura, o Senhor respondeu: Eu sou Jesus. Então, Paulo viu-se o orgulho inflexível doutor da lei curvar-se para o solo em pranto convulsivo. Dizer-se-ia que o apaixonado rabino de Jerusalém fora ferido de morte. Experimentando no momento a derrocada de todos os princípios que lhe conformaram o espírito e o nortearam até então na vida. Diante dos olhos, agora, assim, aquele Cristo magnânimo e compreendido, os pregadores do caminho não estavam iludidos. A palavra de Estevão era verdade pura, a crença de Abigail era a senda real.
Olha só, gente, que coisa fantástica. Aquele era o Messias. A história maravilhosa de sua ressurreição não era um recurso lendário para fortificar as energias do povo. Sim, ele, Saulo, viu ali no esplendor de suas glórias divinas. E que amor devia animar-lhe o coração, cheio de augusta misericórdia, para vir encontrá-lo nas estradas desertas. A ele, Saulo, que se arvorara em perseguidor implacável dos discípulos mais fiéis. Na expressão de sinceridade da sua alma ardente, considerou tudo isso na fugacidade de um minuto. Experimentou invencível vergonha do seu passado cruel. Banhado em pranto, como nunca lhe acontecera na vida, fez, ali mesmo, sob o olhar assombrado dos companheiros e ao calor escaldante do meio-dia, a sua primeira profissão de fé: Senhor, que queres que eu faça? E Jesus então diz a ele, numa inflexão de voz amorosa: Levanta-te, Saulo, entra na cidade, e lá te será dito o que te convém fazer. Olha que coisa fantástica, né, gente? Então veja aqui, quantos de nós não temos a nossa estrada de Damasco? Quantos de nós não somos convidados à transformação por um ente querido, por um familiar, por um livro que lemos, por uma palestra que assistimos? Enfim, por muitas formas de despertar. E o que estamos fazendo? Paulo faz a transformação, a sua profissão de fé, como diz aqui Emmanuel para nós, e pergunta: Senhor, que queres que eu faça? Nós compreendemos que somos filhos queridos do Pai, que estamos aqui por seu amor imenso. Deus tem uma proposta divina para cada um de nós. Eu confio nisso, eu tenho certeza disso e pergunto para Ele nas minhas preces o que Ele quer que eu faça. Queridos amigos, é uma construção. Paulo traz aqui para nós na carta aos Coríntios que para sermos caridosos é uma construção de valores morais, não mais só de conhecimento, mas de valores morais. Que envolve uma autotransformação, que envolve uma automodificação da forma de pensar, sentir, falar e agir. Então veja que mesmo depois que Paulo então se converte ao cristianismo, ele encontra dificuldades, ele é abandonado pela família, mas ele persiste porque é a profissão de fé dele. Ele sabe que é a verdade, então ele vai em busca desta verdade, porque ele confia, ele tem a sua capacidade intelectual, reconhece essa autoridade moral e amorosa do Cristo, que é Ele que é o caminho, a verdade e a vida para cada um de nós. Mas mesmo assim, Saulo, então, em muitos momentos de dificuldade, então, numa noite, então ele roga a Jesus que o auxilie neste momento de tantas incertezas e tanta dificuldade para levar o cristianismo adiante, e ele tem um sonho, então, com Abigail e com Estevão, e nesse diálogo entre eles, que está na segunda parte do livro, capítulo 3, Lutas e Humilhações, nós já estamos quase terminando aqui, mas é importante trazer isso para a gente refletir, para que fique guardado para nós. Nesse sonho, então, ele faz uma pergunta para Abigail, e Abigail vai auxiliá-lo neste momento. Então veja que nós também, diante das nossas dificuldades, será que nós conseguimos, ao se deitar, orar a Deus, a Jesus, colocar nosso copo com água ali, pedir assistência da espiritualidade amiga, para que a gente possa ter um sono reconfortante, ou até um encontro em sonho na espiritualidade, possamos ser assistidos? Veja o quanto é importante, então, usar desse recurso da prece e saber que, como espíritos imortais, quando meu corpo descansa, meu corpo material descansa, eu em espírito estou liberto. Então, que eu possa ir para uma escola de evangelização, uma escola de assistência, para ser auxiliado nesse momento. Então ele pergunta para Abigail, a hora que ele está no sonho ali, nesse encontro com Abigail e Estevão: que fazer para adquirir a compreensão perfeita dos desígnios do Cristo? E Abigail responde espontaneamente: ama. Como fazer para que a alma alcance tão elevada expressão de esforço com Jesus Cristo? Ela diz bondosamente: trabalha. Que providência adotar contra o desânimo destruidor? Olha só, é o desânimo que muitas vezes nos leva às tristezas e ao aprofundamento dessas tristezas, depressões.
Que providência adotar contra esse desânimo destruidor? E ela diz: espera. Num gesto de eterna solicitude, como quem desejava esclarecer que a alma deve estar pronta a atender ao programa divino em qualquer circunstância, deixando de lado seus caprichos pessoais. Espera. Como conciliar as grandiosas lições do Evangelho com a indiferença dos homens? Abigail apertou-lhe as mãos com mais ternura a indicar as despedidas e assentou docemente: perdoa. Então veja aqui, então Paulo, na sua trajetória, ele teve algumas orientações, mas pelo seu merecimento, pelo seu esforço de transformações que ele fez íntima, se convertendo num cristão e certamente vencendo esta etapa, no, naquela etapa do processo evolutivo dele, com muita tranquilidade, assim, no sentido de muita paz no coração, mas também se transformando moralmente, porque ele ouviu de Abigail e ele guardou na intimidade dele: ama, trabalha, espera e perdoa. Ama. Veja que são ações. Trabalha, espera, tenha confiança e perdoa tudo que está acontecendo à nossa volta. Queridos amigos, veja o quanto é importante, então, a gente buscar na doutrina espírita, buscar neste compêndio maravilhoso que a doutrina espírita nos traz, desde as lições que Kardec compilou ali pelo Espírito da Verdade nas obras básicas, até os romances e outras obras que Chico, Divaldo, ou seja, muitos espíritos trouxeram para cada um de nós como recursos neste momento de desafio, de dificuldade que nós estamos vivendo. Era isso que eu queria trazer para você, para que você esteja confiante na sua existência, esteja com mais fé, com mais coragem neste momento, e sabendo que a caridade é uma construção íntima. Naquilo que você já é capaz, auxilie. Olha, sexta-feira, eu lembrei aqui da live de sexta-feira do Osmar e da Simone sobre a melancolia, até pelo nosso próprio site, depois você pode ouvir, pelo próprio Facebook, aqui a página oficial da Cefife, aqui no Facebook. Ouça lá a palestra, que ela está gravada, está lá, como também você vai encontrar no YouTube essa palestra. Osmar, depois, no sábado, ontem, fez também uma palestra sobre depressão através do Facebook da USE Itapetininga, trazendo muitos recursos, muitos livros que podem nos ajudar a vencer todos esses desafios. Mas na sexta-feira, Osmar e Simone falaram da assistência que a nossa casa dá às famílias necessitadas. E não é mais só 100 famílias, estão sendo mais de 200 famílias assistidas nesse momento de pandemia. Então, nós temos possibilidade de ajudar, de alguma forma, combinando a entrega de uma cesta básica lá, que tem que ser combinado antes, ou até fazendo o depósito naquela conta que a gente encontra aqui na própria página aqui da Cefife, de fazer um depósito lá para que os próprios coordenadores lá do trabalho possam fazer a compra das cestas básicas e levar para essas famílias que estão sendo assistidas. Então a gente pode ser útil de alguma forma, mesmo nesses momentos de pandemia. A gente não pode estar junto com esses entes queridos, a gente não pode estar junto com muitas pessoas que nós gostaríamos de estar, mas em pensamento nós podemos estar com quem nós quisermos. Fique então este convite a você. Olha, esse capítulo 15 do Evangelho, Fora da Caridade Não Há Salvação, ele é fantástico, porque vai dizendo para nós que é uma construção na nossa existência. E que se fora da caridade não há salvação, então eu vou precisar ser caridoso em algum momento da minha existência, para que então a salvação aqui no sentido que eu possa me transformar. Que fora desse amor não há nenhuma transformação, né? Que a caridade é o exercício do amor. Então, para que haja essa transformação, eu preciso ser amoroso, caridoso. E trago então, sugeri então, esta leitura aqui do livro Paulo Estevo, que certamente vai nos ajudar neste momento. Faça suas meditações diárias, entre em sintonia com Deus, com Jesus, que certamente nós vamos passar por esta pandemia e sairmos melhores do que quando aqui chegamos. Esta lição que eu queria deixar a você, querido amigo ouvinte. Gratidão imensa pela bendita oportunidade que a Sociedade Espírita e Filantrópica nos dá. E nós vamos passar agora, então, para o passe à distância, confiando que da assistência da espiritualidade amiga, confiando em Jesus, confiando também que os amigos
da nossa casa, aqueles encarnados e desencarnados já estão ali em sintonia conosco para, em pensamento, envolver todos nós no passe coletivo. Confie nisso. Tenha certeza que neste momento, a espiritualidade amiga, sabendo das nossas necessidades, nos envolve a todos. Nós que estamos juntos neste encontro, nesta manhã gloriosa, junto à natureza, ao sol a brilhar e nos aquecer, e nesta natureza encontramos queridos amigos. Temos o Mestre Jesus nos conduzindo. Temos o Mestre Jesus à frente desta reunião. E ele, neste momento, derrama sobre todos nós as suas bênçãos, porque ele sabe da necessidade de cada um de nós e nos dá o remédio necessário. Aquele remédio que vai nos dar a força, que vai nos dar a coragem, que vai nos dar a fé, que vai nos dar a esperança e a confiança em dias melhores. Mas, acima de tudo, a confiança em nós mesmos. Porque é assim como Jesus estivesse nos dizendo: vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo, deixe brilhar a sua luz. Vós sois deuses e poderão fazer o que eu faço e muito mais. Esta é a mensagem de Jesus para cada um de nós. E ele, neste momento, nos convida a ampliar este nosso pensamento, envolvendo toda a humanidade, neste momento de pandemia, que cada recanto deste planeta, que cada trabalhador, que agora está mais empenhado a servir e a ser útil ao próximo diante desta pandemia, que eles possam receber o amor, a paz e a luz de Jesus, assim como todos aqueles que passam por qualquer tipo de enfermidade, sintam também o seu amor, a sua luz e a sua paz. E Jesus, depois de iluminar todo o nosso planeta com seu imenso amor, ele dirige o seu pensamento, o nosso pensamento, e nos convida a deixarmos este grupo junto à natureza e cada um de nós retornarmos ao nosso lar. E ele nos acompanha, nos envolvendo com sua luz, com seu amor, com sua paz, a nós e a todos aqueles que trouxemos para junto de nós. Envolve o nosso lar e essa luz se expande para os vizinhos da rua, do bairro, da cidade, por todas as cidades deste plano, por todos os espíritos encarnados e desencarnados. Ele tem certeza que ele pode ajudar. E nós precisamos ter certeza também no nosso coração que podemos ser ajudados, que podemos encontrar a força, a coragem, a fé e a esperança. Ele nos abraça carinhosamente neste momento, dizendo a nós um até breve. E nos abençoando, ele se despede. E nós também, mestre amigo, nos despedimos com uma gratidão imensa no nosso coração, com a certeza de que fomos amparados e assistidos para continuarmos a nossa tarefa nesta existência. Obrigado, Senhor. Que assim seja, graças a Deus. Queridos amigos, é muito bom, né? Uma gratidão imensa a todos esses queridos amigos aqui que se posicionaram aqui, nos dando um bom dia, Luiz Rogério, Alexandre Martinez, a Alice, a Célia, a Ruth, a Amanda, minha irmã, Maria Inês, o Beto, a Mena, a Fátima, o Fernando, a Thais, a Mônica, a Lígia, a Elizabeth, a Sandra, a Cristina, a Mayra, o Nelson, a Maria, a Eleandra, a Viviane, o Helder, querido amigo, a minha irmã Amanda, a Sueli, a Elisângela,
Puxa vida, quanta gente! A Rita, queridos amigos, Ricardo, já tinha dito aqui no começo, né? O Gabriel, a Renata, a Raquel, a Tereza, a Gilza, puxa, Pilar, Maria Elisa, Ana Paula, gratidão, Sandra, gente, gratidão imensa pela bendita oportunidade. A Érica, querida companheira, a Lígia também, a Elis, gratidão, viu, gente? Até uma próxima oportunidade, se assim Deus o permitir. Eu vi aqui que alguns falaram até que estava tendo ruído, né? Mas espero que nem todos, né, tenham tido muito ruído aí, mas infelizmente a gente está usando a tecnologia que nós temos, né? E às vezes ela pode dar uma falhadinha, né? Mas olha, até a próxima oportunidade, se assim Deus o permitir. Gratidão imensa, excelente domingo a todos. Que a paz de Jesus permaneça em nossos corações. Muito obrigado, gratidão imensa.